A coluna Senão desta sexta-feira destaca a pauta de julgamento do Conselho Nacional de Justiça da semana que vem. O destaque é porque nessa pauta de julgamento, que vai ser analisada pelo colegiado, está um processo que envolve o desembargador Ari Moutinho da Costa. Ele foi afastado de suas funções em abril do ano passado. E a coluna vai tratar sobre esses assuntos, sobre os fatos que afastaram o presidente, então presidente do Tribunal Regional Eleitoral do Estado do Amazonas, e também a articulação que ele está fazendo politicamente para tentar se manter no cargo.